pra frente pra coisa, né? Aí. Popular. A vontade popular, né, tem crescido de maneira, digamos assim, galopante. Obrigado. Então, faço uma apreciação muito boa. Mas eu queria, antes de mais nada, e isso em favor da legitimidade do processo eleitoral, da sua regularidade, desmentir aqui e apresentar o Odilon de Oliveira Júnior, coordenador-geral da campanha. Nesta madrugada, fizeram veicular notícias falsas, no sentido de que o Odilon Júnior, meu filho, teria sido preso por compra de votos. Isso é uma mentira. Ele está aqui ao meu lado para comprovar de carne e osso e alma também que isso é fake, isso é mentira. Candidato, como o senhor vê o posicionamento daquele que foi presidenciado pelo partido do senhor, Ciro Gomes, ontem, e não declarar apoio ao PT já pensando na eleição de 2022? Eu não tenho nenhuma crítica a fazer a esse pronunciamento. Isso daí se enquadra dentro da posição natural da direção nacional, no sentido de liberar, por exemplo, os candidatos que foram para o segundo turno do PDT a apoiarem um ou outro candidato a presidente da República. Então, as declarações do Ciro Gomes, elas estão enquadradas nesse entendimento geral do próprio partido. Está para o governo tão apertada dessa forma? A disputa apertada significa que a gente enfrentou eu, Luiz Odilon, praticamente sozinho, com os colaboradores, com os partidos que nos aliaram, foram poucos, e enfrentamos uma máquina muito pesada, uma máquina administrativa pesada, e enfrentamos muitos ataques injustos, enfrentamos muitos fake news, e isto, evidentemente, prejudica ao peso de boa, o andamento maior, o crescimento maior da preferência do eleitorado em favor da minha pessoa. Juiz, qual a sua expectativa?